Fala aí galera, que fala Fizz, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E dessa vez aqui eu estou com Fortnite Testando Skin. E desta vez aqui eu estou com um conjunto. E sim, vai ser uma série testando skins agora. Eu estou com um conjunto da Ninho de Cobra. Eu estou com a skin Ninho de Cobra, com a mochila Ninho de Cobra, a picareta Ninho de Cobra, a asa delta Ninho de Cobra. E com a queda chamas virulentas, que é do fogo frio. E aqui eu tô com a carvão e ouro em todas as armas. Eu ia trazer essa skin aqui hoje, da Kuno. Só que eu estou sem dinheiro, pode ver ali meus V-Bucks, estou com 710. E não dá para comprar Kuno. Mas eu vou guardar os meus V-Bucks para ver se eu consigo comprá-la esta season. Caso eu consiga, eu irei trazê-la para vocês. Mas então vamos lá, eu vou uma dominação de discoteca e eu vou colocar sem preencher. Caso vocês queiram que eu traga a fuga, eu irei trazer, mas eu já trouxe vários vídeos da fuga, aliás, até ganhei uma partida e eu trouxe em vídeo. Mas se vocês queiram que eu traga de novo, eu trago. Só que provavelmente não vou trazer com amigos, porque eu não tenho tanto amigo que joga comigo. Só tenho o Caprone e o Caprone, no caso falei errado, e o Derek, só que a gente sempre joga em horário diferente e o Caprone sempre tá com o time fechado e o Derek sempre entra na hora que eu tô gravando ou que eu estou jogando LOL com o Renan e a Fabi e o Gui. Então acaba que eu não consigo. E o próximo skin no caso, pode ser embananado, porque eu tô tentando trazer todas as skins do passe de batalha, tipo, bonitinho, tudo bonitinho. Então eu vou trazer tudo bonitinho, no caso aqui, embananado. Aí deixa eu ver uma outra aqui. Vai ter a do cara da chave também, né? Tem a da mulher aqui da lava. Aí tem aqui o cara da chave. E só. Eu quero muito isso aqui, mano. Isso aqui é muito legal. Essa arma aqui é muito legal. Mas já sei. Quando começar, eu volto. Ok, já começamos e vamos lá. Demorou bastante até pra achar que eu tô gravando. Deixa eu ver que horas exatas são. São 5h46 da manhã. Então vamos cair no Rucão. É. Vamos cair mais ou menos os degraus divinos. Tem até uma missão que a gente faz lá. Mas eu já fiz essa missão, então não tem porquê. A minha única missão é a dos melhores no esquadrão. Mas eu já fiz as que eu preciso, então whatever. Então vamos lá. Eu ainda não joguei com essa skin, tipo, jogar mesmo. A única coisa que eu fiz foi entrar para pegar a recompensa. Eu não joguei com ela direito. É uma skin muito bonita, eu gostei do conjunto da cobra. Gostei mesmo, eu só não sei o porquê. Mas eu gostei. Vamos lá. Eu tô gravando isso aqui quando já tem as novas animações. E, mano, as novas animações são muito legais. Ó. O Fortnite ele já pecou uma vez em fazer isso aqui. No caso, ele fez a animação para as garotas do Fortnite, para as personagens com skins femininas, que eles fizeram gravidades nos peitos. E isso eu achei muito ruim, mano. Achei isso uma falta de sacanagem e uma coisa de sensualizar os personagens. Porque isso aqui é para ser tipo cartunesco, não é para ter tanta animação, tanta coisa assim. É para ser cartoon. Só que, tipo, esse cara colocou a animação no peito, velho. Que isso? E foi justo quando lançou a calamidade. E mano, o peito da calamidade é grande, cara. O peito da calamidade é grande. Opa. Passei o rapa. Peito da calamidade, quando lançou no caso, ela parecia muito uma funkeira. E de quebra, você lançar, tipo, uma atualização que faz os peitos se mexerem. Mano, isso aí é uma falta de sacanagem, Fortnite. Mas eles voltaram, né, atrás no dia seguinte, no caso, tipo, já reclamaram no dia seguinte, eles viram que fizeram merda e tiraram. Legal essa picareta. Eu achei essa picareta da primeira vez que eu vi muito exagerada, mas eu achei até que legal agora.
É porque é como seria uma cobra com umas presas muito grandes, tipo, uma cobra com as presas enormes, deixa eu ficar parado, ó. Com as presas enormes saindo da boca e o veneno formando, tipo, a lâmina. Isso é bem estranho. Aqui nós temos a nova arma. Ali nós temos um carrinho. Eu vou ir de. No, nova arma não. Novo veículo. Eu vou ir de novo veículo para a guerra. A gente vai fazer um fuzuezinho lá. Ah, tem os skate. Eu prefiro os skate do que essa nova. Mas vocês ainda não me viram jogando com essa nova, então eu vou com ela. Apesar de não ter gostado muito, como eu tinha falado no vídeo do outro coisa do que eu testei, eu não gostei muito. Mas era o que tinha, não é? Então. Ok. Opa, lagou. Vamos voltar que a gente já farmou o que tinha que farmar, já fez o que tinha que fazer. Ok. Isso aqui é como andar de Raymond. Jogar de Raymond, no caso. Claro, tem seus jeitos diferentes de jogar. Não é igual jogar de Raymond, não. Mas digamos que é bem parecido. E isso aqui, eu não sei, eu não testei ainda, mas eu acho que não dá dano. Ou dá, eu não lembro. Eu vi que no trailer dessa bola dá dano, mas eu não testei para ver se realmente dava dano. Ah, isso flutua, legal. E eu ainda não ganhei uma partida no solo pra ter o como é que chama? O paraquedas lá. E pra falar a verdade, eu nem pretendo. Deixa eu pegar esse aqui, que isso aqui é bom. Pra falar a verdade, eu nem pretendo. Porque, tipo, é tudo gratuito aqui. Ó. São coisas gratuitas que dão uma vez só. Tipo, eu não sei se a fuga dá um paraquedas. Eu vou jogar ele, vou ganhar uma partida pra ver. Porque eu realmente não sei. Eu prefiro jogar com essa arma aqui, mano, do que com uma sniper normal. Essa arma aqui é muito boladona. Tá. O objetivo é você ir e matar. Calma aí, matar. Não, não é dançar. É dançar. É que não tinha aparecido os pontos ali de dança. Ok. Tem um pra lá. Tem um aqui e tem um aqui que tá mais perto. Deixa eu pegar essa combinação aqui que é mais mortal. Ok. Tamo indo razoável. Nem bem, nem mal. Ok, o cara já pegou. É, vamos defender. Eu quero ver se eu acho munição agora. Ó, 12, ficou rápido. Quero ver se eu acho munição pra. Qual que é o nome disso aqui? Bazuca? Não. Provavelmente isso aqui tem. Mas eu não vou pegar drop, eu vou deixar aí. Tá, tem lá no D. Vamos lá então. Aqui, ó. É até que perto, não é longe. É bem perto. Só que, tipo, é longe porque o mapa em si é longe. Se você, dependendo do jeito que você anda, é longe. Ah, tem alguém aqui, ó. Ah, tadinho, tá bugado. Eu vou pegar aqui, ó.
Sim, eu sou desses de matar para pegar aquilo, porque agora ele vai respawnar e provavelmente ele vai respawnar desbugado. Tá bom, pirata. Foi quase, hein, pirata? Parece. Eu tô há meia hora tentando matar um. Aí me vem outro. Caramba, eu não acertei nenhum tiro. Ah, é o cara que eu tinha matado. Mano, que saco de pessoa que constrói. E não tinha o que eu fazer. Tipo, ah, constrói atrás. Mano, não tinha o que eu fazer. Eu construí atrás ou não, ia dando mesmo. Ah, e o meu Fortnite tá demorando muito pra ressurgir. Tipo, muito mesmo. Não sei por quê. E eu apertei a hora no celular e deu exatamente 5h55. 5 horas da manhã e 55 minutos. Eu não sei porque, mas o Fortnite tá demorando muito pra ressurgir. E não, não é problema de lag, porque a internet tá boa, não tem nada baixando. Eu acho que é problema de CPU. Aqui, o meu computador tá morrendo. Mas a gente tenta fazer aí. Respirar por mais um tempo. Ele tava bugado. Os únicos que eu matei estavam bugados. Boa, Fini. Boa. Belo assassino você é. Tá, aquele cara já pegou dali. Não tem mais portal porque eu já tinha usado. Vamos ao rapel. Acho que é a primeira vez que eu tô usando rapel nessa season. Relembrando, eu falei a palavra acho. Não tenho certeza. Ok. Tem nada pra lá? Ups. Ah, por que eu atirei? Ah, ele me acertou. Me acertou de novo. Consegui. Essa munição. Eu sabia que você estava aqui. No pé. Cadê o do balão? Ai, que susto! Uma mosca veio na minha mão. Vai, continua. Ah, merda! Merda, merda. Tá, tem gente pegando, entre aspas, a. Ah, vou demorar pra ressurgir de novo.
Tem gente não pegando a. Não pegando a D. É muito menos a B. Eu vou ir na D porque. Não, vou ir na B, porque é mais seguro, não tem ninguém no lado. Eu tô indo na treta, não é pra ir na treta, é pra ir na segurança. Meu caramba. Opa, valeu. Munição. Ai, me dei dano. Sai, mosca da minha meu monitor. Eu não tô enxergando a mira. Acho que a gente perde. Porque, tipo, nosso time tá localizado num ponto onde eles querem batalha. Ó, o ponto é aqui embaixo. Eles estão querendo batalha. Enquanto o objetivo do jogo é defesa. Olha aí onde que é. Ó, tem gente ali. Eu vou ir por trás. Porque aí eu vou indo na defesa até chegar no ataque. Turururu turururu turururu. Ela faz um barulho de cobra. Na verdade, é a cobra que tá no meu chapéu. Ok. Isso é inimigo? Não, é inimigo. Não, ele tem o verde. Ele tem uma vitória no fuga. Eu acho que eu não vou fazer a missão para pegar tipo todas as cores da lhama no fuga. Na verdade, eu não quero nenhuma, mas eu vou pegar só por ter mesmo. Porque tipo, tem evento que eu pego as coisas que eu quero e tem outros eventos que eu realmente não vou atrás do que eu não quero. O único evento que eu realmente queria era do paraquedas do Rei do Gelo e a arma do Rei do Gelo, mas infelizmente não pôde haver. Ganhamos. Mas então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa seu like. E não se esqueça de se inscrever caso não for inscrito. Vejo vocês no próximo vídeo. E eu espero que vocês tenham gostado. E sim, comente aí o que acharam. Falou e fui.